que eu via algum show, alguma coisa assim, eu sempre ficava olhando o batera, tentando entender como é que era a movimentação dele na bateria. Depois eu me envolvi com um instrumento de samba, aprendi a tocar surda, aprendi a tocar repinique, aprendi a tocar tamborim. E tive, antes de me transformar em batera, eu tive experiência na bateria da São Clemente, na bateria do Salgueiro lá no Rio. Uma no Réveillon, outra num bloco de rua. E é isso, aí a partir daí eu tentei, comecei a procurar professor, começar a entender. Na época que eu comecei, não era tão fácil alguém ter instrumento, né? Não existia logo, quer dizer, existia, mas com equipamentos precários. E a gente procurava quem tivesse o instrumento e quem tivesse alguma forma de passar algum conhecimento. E foi o que eu fiz na época, mas assim, super amador mesmo, né? O cara passava, não tinha nada escrito, passava o ritmo de boca, mostrava o movimento fisicamente, como é que era, e você tentava correr atrás e correr atrás do conhecimento de outras maneiras, com disco, com vendo shows e etc. Não existia YouTube ainda, né? Não existia YouTube, não existia internet, não existia nada. Acho que é mais ou menos por aí. Eu sempre me senti, sempre senti vontade de dar uma polida no playing, né? Sempre quis ter alguém que apontasse, um professor mesmo, né? Mas aí você vai deixando o seu ritmo de vida profissional, vai fazendo você ir resolvendo as coisas à sua maneira. E eu posso dizer também que aprendi muito dando aula. Muito, aprendi muito dando aula, porque você vai enfrentando desafios, né? Que você pega um aluno que quer isso, e aí você vai ter que digerir, estudar, mastigar e entregar para ele aquilo. De alguma maneira é um desafio. Se você não soubesse, vai ter que correr atrás, estudar e enfim, foi assim. Mas aí eu senti, voltando à pergunta, senti necessidade de alguém me apontar, polir, tirar os defeitos que eu sei que eu tenho, eu sei que eu tinha vários. E foi isso que me levou a procurar o Instituto Daniel, além de conhecê-lo pessoalmente, saber da competência dele como professor, como profissional. Um banco de conhecimentos. Qualquer pergunta, Daniel. Baqueta XY do Buddy Rich contra Max Roach em Las Vegas em 74. Qual foi? Ah, foi. Oak da Madeira, 300 anos no pântano, no Nordeste de Ohio. Tive o prazer de ser professor junto com ele. Sempre solícito, sempre informando, ensinando e respondendo todas as questões. Ajudando a tirar, né? Às vezes você tinha uma dúvida profissional mesmo, pô, tem que fazer essa gig aqui, como é que é essa entrada? O cara ia com o ouvido e resolvia aí. Aí resolvi procurar a escola dele, que eu já sabia que estava instituída, instalada. Moro, sou vizinho, mas nunca tive, né, a disposição, entre aspas, de visitá-la. E quando visitei, fechamos. Falei, é aqui, eu quero, um método sensacional. Eu já tenho experiência grande aí na música, de conhecer as coisas, conhecer os métodos, conhecer os bateras. E vi o método e tá tudo ali condensado e pronto para ser passado. Cara, parece que você tá vestindo uma roupa sob medida, assim, quando você senta no instrumento e consegue aplicar um pouco a coisa da postura com a pegada da baqueta, com a altura do banco, com o pé no pedal. As aulas me levaram a isso, consegui corrigir isso de uma maneira bem orgânica, sem muita, sem ficar pensando isso. O estudo está me levando a isso, para mudar todo o meu pensamento em relação ao instrumento,
e a aplicação do conhecimento que eu adquiri durante todos esses anos aí, eu estou conseguindo passar assim de uma maneira bem. Daniel consegue, com a escola dele, com o método dele, arrancar o melhor de cada um. Percebo isso. Porque eu conheço os alunos do Daniel, daquela época, no que eles se transformaram hoje. Está facilitando para o dia a dia mesmo, de pegar a mão na massa, estudar as músicas, estudar repertório, subir no palco e conseguir terminar o show menos esgotado fisicamente, mentalmente. E tu tá me ajudando muito.